Patrão. É isso aí, família. Estamos aí na numa cerca aqui de arame parpado, né? Tô aparando as toupas dela aí, pra gente ter um ótimo desenvolvimento, um alinhamento correto, né? Um padrão de uma estaca para outra. E vou começar a parar elas agora com a motosserra Vulco VSL 550. É uma motosserra de 55 cilindrada, motosserra de alto desempenho aí. A galera aí que não conhece a motosserra e conhece a lida aí pra nós, dá aquela moral aí pra nós no YouTube, né? Se inscreve no canal, deixa aquele like aí pra fortalecer. E vambora, mais um videozão aí, ó. Dicas e ideias da fazenda. O nosso canal não é só de motovlog, né? E sim de alto desenvolvimento do trabalho do dia a dia da fazenda. Então é isso aí, família. Vou pegar a motosserra lá e já vou. Já volto.
Se não for para trabalhar e botar pressão, a gente nem sai de casa. A gente fica deitado curtindo o frio. É nóis. É isso aí, galera. A motosserra que eu utilizo aqui é essa, a Vulco VSL 55 cilindrada. Motosserra top aí, entendeu? Dica de passagem, uma motosserra que atende bem, 55 cilindrada. E na verdade, galera, isso aqui é uma cerca de arame parpado, né? Material rústico, entendeu? Mas mesmo assim tem um bom acabamento. Dá pra vocês anotar que, apesar de ser um material rústico, tem um acabamento bacana, né? Se você alinhar ela certinho, fica bacana. E eu venho aqui, eu marco ela todinha com giz, né? Esse giz aqui de giz de gesso. Aí eu marco elas, onde é a medida que eu quero. A medida que eu quero aqui, na verdade, é a altura do meu nariz, né? Então, aí eu vou lá e marco e depois eu venho com a motosserra e vou aparar nas pontas todinha para ela ter um ótimo acabamento, entendeu? Um ótimo alinhamento, certinho assim, ó, de fora a fora. E é isso aí, família. Colaborando com nós aí, se inscreve no canal, deixa aquele like lá para nós fortalecer. Nós é da lida mesmo aqui da fazenda. E se inscreve, muito importante, né, pro canal ter um ótimo engajamento. E acima de tudo, né, IPI, um óculosinho para poder não jogar pó dentro do seu olho, né, e acontecer algum acidente. Isso é muito importante, bota, calça e tudo mais. E é isso daí, família. Forte abraço e até o próximo vídeo.